É, meus amigos, a Chameleon chegou aí faz alguns dias no Mortal Kombat 1 e já tem rolado alguns vídeos pela internet afora com algumas peripécias que a galera tá fazendo com a personagem em meio a combos ali que eles estão combinando a Chameleon Chameleon com seus personagens principais e tudo, e ela tem se mostrado uma Chameleon bem forte de se utilizar, cara. Eu separei alguns vídeos aqui, alguns clipes, né, lá do Twitter, que alguns pro players e tudo mais tem feito ali das interações da Chameleon com os personagens principais, pra gente poder dar uma olhada nessas possibilidades aqui. E obviamente eu vou querer saber de você, se vocês já estão experimentando ela, combinando com seus bonecos aí que vocês mais jogam e tal, e o que vocês estão achando também. Saudações deles, sou Caio Nobre, bora lá pra mais um vídeo de Mortal Kombat 1 nesse canal delicioso. Se você curte a cobertura do game por aqui, você tá ligado no esquema, né, cara? Deixa seu likezão aí, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no esquema. Acessem o nosso site, que é o meialua.net, pra vocês ficarem ligados lá nas notícias de games, críticas de filmes e principalmente análise de jogos que nós temos por lá, de vários games inclusive, e tem mais por vir aí, fiquem ligados. E confiram também os nossos vídeos de ontem, tá? Relacionado aí ao Street Fighter 6, onde tivemos a revelação do Ed e sua janela de lançamento, e o trailer de lançamento de Tekken 8 também. Tá tudo aqui embaixo no comentário fixado, dê essa moralzinha lá pra gente, beleza, meus amigos? Então, vamos lá. Deixa eu trocar minha tela aqui, começando inicialmente com o tweet, com o tweet, né, do Dragon, rapaz. Este que é um pro player, estava trabalhando na NetherRealm, mas parece que não tá mais. E aqui a gente pode ver ele mostrando um combinho que ele tá fazendo, utilizando a Chameleon juntamente da Ashura, que é a personagem que ele tá jogando, né? Bora dar uma aumentadinha aqui no vídeo pra gente poder ver num zoom maior aqui. Ó, o Dragon começa fazendo um combinho ali básico com a Ashura. Subiu ali com ela e tal, e utilizou a Chameleon com a variação da Kitana, com o ventinho, para poder subir. E na continuidade do combo, como vocês puderam ver ali, ó, ele acabou chamando a Chameleon mais uma vez, que já tava na variação da Milena, porque vai trocando automaticamente, olha lá, ó, para poder incrementar um pouco mais o combo. E olha só, 473 de dano, utilizando a Chameleon duas vezes, que inclusive a barrinha dela ali, ó, que volta, né, ou a barrinha de cooldown do Chameleon no caso, a dela retorna relativamente rápido, cara. Retorna bem rapidinho ali. Dá pra gente poder utilizar tranquilamente mais uma vez, ó. E a barra dela já tava na metade novamente, quando ela utilizou pela segunda vez ali a chamada da Milena. Reparem. Utilizou a Kitana, tava na metade, quase cheio, chamou a Milena e já tava na metade mais uma vez pra ela poder utilizar. Então essa barrinha ali de cooldown da nossa querida Chameleon tá cabulosinha também, rapaz. A velocidade com que ela retorna e tudo, sabe? Talvez eles tenham feito isso pra poder compensar essa questão da troca automática, não sei. Mas que ela retorna bem rapidinho, ela retorna. E aí, passando aqui pra mais um exemplo, pessoal, ó. A gente tem esse tweet aqui do Aziz, né? Que direto e reto ele posta coisa relacionada a Mortal Kombat 1 também. Sigam ele lá, que é bem legal. Aí, ó, ele tá postando aqui uma combinação que ele faz com o Reiko, ó. Deixa eu até voltar mais uma vez pra gente poder conferir. Ó, fez o agarrão do Reiko, utilizou o ventinho ali da Kitana pra poder jogar o personagem pra cima. Mais uma vez, ó. Naqueles, acho que é agarrão de comando que o Reiko tá utilizando esse daqui, não é? Vocês podem me corrigir nos comentários, mas acredito que é agarrão de comando mesmo. Mas vejam só as combinações que é possível fazer com a Chameleon utilizando o Reiko nesses agarrões que ele tem, cara. Que é algo bem característico do personagem, né? Olha só, velho, as extensões loucas que dá pra poder fazer. Além de que, com esse ventinho da Chameleon também, a gente consegue jogar o personagem de um lado da tela até o outro, né? Apertando pra frente. Por exemplo, se o cara tá com um boneco que tá zoneando bastante, você pode utilizar esse vento da Kitana, né? No momento ali de pular sobre um projétil, alguma coisa assim, apertando, segurando pra frente, que ela vai empurrar o personagem de um canto ao outro na tela praticamente, saca? Então essa é uma outra vantagem de se utilizar essa variação da nossa querida Kitana aí na Chameleon. E vocês estão vendo aí, né? As combinações possíveis aqui com essa personagem, ó. Esse daqui foi do Aziz. Eu tenho mais alguns aqui pra poder mostrar pra vocês, pessoal. Vamos lá. Agora a gente tem aqui do Johnny Cage, ó. Deixa eu dar uma ampliada aqui pra gente poder conferir. Do Johnny Cage não, pessoal. Desculpa. Da nossa querida Li Mei. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui pra gente poder dar uma conferida no combo, ó. Começou ali o combo. Utilizou o bumerangue da Jade. Lampiãozinho. Projétil amplificado ali. Utilizou o ventinho na hora que ela usou aquele outro golpe lá. Que ela dá aquela girada de perna, né? Aquele poder dela. Que eu esqueço os nomes dos poderes, cara. Vamos lá, lampiãozinho, amplificou poder, ventinho para poder subir ela rapidão ali e terminar esse combo, 421 de dano. Mais uma combinação bem interessante que dá para poder fazer com a Chameleon. Novamente, né, com a troca de variação automática que ela tem nesse ponto. A gente tem que sempre ficar observando ali essas trocas
para poder ver exatamente o tipo de golpe que a gente tem que utilizar conforme o disfarce dela, né, como eles chamam ali. Então bem interessante também essa combinação que a gente consegue fazer com a Limei. Bora lá pro próximo aqui, pessoal. Agora nós temos o nosso querido Xangão, que é bem interessante também, ó. Bora ampliar a tela aqui, pra gente poder ver esse combinho com o Xangão, que envolve os projéteis dele, cara. Vejam só isso daqui, ó. Utilizou os projéteis ali, com o ventinho da Kitana, pra ele poder continuar o combo logo após os projéteis. Cabuloso. Olha a quantidade de dano causada, velho. Ainda fez um resetinho ali, foi isso mesmo? Caramba, rapaz. Ó, 366, 421 de dano. Lascou ali na câmera. Câmera no peito ali agora também. 579 de dano, meu amigo. Meu Deus do céu. Ó, foguinho, ventinho. Foguinho, ventinho. Olha só essa combinação louca que dá pra poder fazer, irmão. Ó. Ai, ó. Foi uma espécie de resetinho mesmo, porque... quando ele tacou aquele frasco lá, né, com o veneno, digamos assim, que o Xangão tem naqueles frascos ali, ele já se transformou no Johnny e começou um outro combo, rapaz. Brabo, hein? Brabo demais as coisas que dá pra gente poder fazer com a Chameleon, mano. Agora nós vamos pra esse daqui, ó, com o nosso querido Johnny, ó. Bora ampliar a tela pra gente poder dar uma conferida mais de perto. Inclusive, eu até esqueci de mencionar. Esse daqui foi no MF Slayer, tá? O perfil do Twitter. Vocês podem dar uma conferida lá depois também. E esse daqui é o Rebel. Vocês podem também dar uma conferida nos vídeos que eles publicam lá relacionados a Mortal Kombat, beleza? Vamos lá, deixa eu dar uma ampliada aqui pra gente poder ver com mais um, né? Ó, trocou o óculosinho, começou o combo ali com o Johnny, chamou o bumerangue da Jade, ativou o hype. Caramba, mano, hype ativado. Imagina o tipo de combinação que vai dar. Meu Deus, utilizou o ventinho, subiu. Hype ainda ativo, tá combando pra caramba, já passou dos 500 de dano ali, continua no canto da tela. Deu tempo de chamar o bumerangue da Jade, ainda completou com o agarrão e mais um ventinho da Kitana. Vejam só, rapaz. O que que dá pra poder fazer com essa boneca? Ela parece que vai ser uma pedra no sapato de muita gente, hein? Eu ainda não cheguei a enfrentar Chameleons, tá? Na Combat League, pra poder ver em primeira mão essa questão das combinações. Mas pelo que a gente tá vendo aqui nos vídeos, tem umas possibilidades bem interessantes ao utilizar aí a personagem. E eu quero muito saber, pessoal, de vocês aí, que estão jogando a KL e tal, se não estiverem tendo problema de desync, né? Que tá rolando ainda. Se vocês já enfrentaram algum outro player utilizando a Chameleon aí, e como é que foi essa experiência pra vocês, ou se vocês já estão utilizando a Chameleon e estão vendo bastante potencial da personagem também, tá? Bom, basicamente é isso, minha gente. Só queria trazer pra vocês esses videozinhos aqui mesmo, mostrando o potencial da personagem. Quero muito saber agora a opinião de vocês, como eu acabei de falar, com relação a ela. Se vocês estão curtindo, se vocês já estão experimentando, ou passando raiva enfrentando a personagem na KL ali com seus bonecos principais e tal. Eu vou adorar ver os comentários de todos, meus amigos. E, mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijão pra todos vocês aí. Até mais e... fuemos, meus amigos.